vida, o fundamento que traz vida. Se não tivermos consciência da primazia dele sobre tudo, nunca o entenderemos sobre todos, nunca viveremos corretamente. Não um Deus às margens, não um Deus como opção, não um Deus de finais de semana, mas Deus no centro e na circunferência, Deus no início e no fim da aliança, simplesmente Deus, e em tudo, simplesmente Deus. Dentro da sua maravilhosa existência, Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. E ali naquele lugar de harmonia, Deus, o grande eterno, iniciou a aliança de amor com sua noiva, fazendo de dois um só. Deus serviu o homem, mas nem por isso se tornou seu servo. A humanidade criada, tão única, bela e completamente amada, desviou o olhar do Criador que tivera o privilégio de conhecer, e escolheu no abismo do desconhecido repousar o seu ser. O desejo passou a dominar aquele que era para dominá-lo. O homem criado e aliançado por Deus escolheu tirá-lo do centro da circunferência e fazer de Deus seu criado. E a primeira aliança de Deus com o homem foi quebrada. Searching. Walk on earth. Searching.
Deus continuou a estabelecer alianças com o seu povo no decorrer do tempo, sempre procurando homens obedientes e que fossem capazes de se tornarem segundo o seu coração. Abraão, homem íntegro que escolhe se separar para ouvir o único Deus em meio à idolatria dos seus. Ele tem a disponibilidade e a coragem de poucos. Sai do seu conforto para enfrentar o desconhecido, abastecido somente pela aliança da fé. Ouvindo Deus lhe chamar, ele vai. Ouvindo Deus revelar o que viria, ele pede um sinal. Enxergando todas as coisas grandes que Deus fez, ele obedece. Uma obediência extrema, a ponto de levar o seu melhor, seu filho, seu único filho, até o altar e oferecê-lo como sacrifício ao Deus que lhe havia dado tudo, inclusive a aliança. Aquele que se lança sobre Deus e busca-o sem perplexidade, haverá de achá-lo. Como foi com Abraão, renuncio a tudo pra te obedecer. Edificarei um altar a ti de adoração. Te darei o meu Isaque, em sinal da aliança que tenho contigo. Sempre te seguirei, nunca te negarei, serei fiel à aliança que eu fiz. O meu melhor eu vou te dar, pois teu melhor eu recebi. Serei fiel como tu és a mim. Eu te dou meu Isaque, oh Senhor. Eu te dou meu Isaque, oh. Eu te dou meu Isaque, tudo que eu tenho. Eu te dou meu Isaque, eu te dou meu Isaque, eu te dou meu Isaque, te entrego o que pediste. Eu te dou meu Isaque, minha aliança. Eu te dou meu Isaque, eu te dou, oh Senhor, em sinal da aliança que tenho contigo. Abraão, Abraão, eis-me aqui, Senhor. Não toque no rapaz, não lhe faça nada. Agora sei que você teme a Deus, porque não me negou o seu filho, o seu único filho. Em uma época tomada pela força dos braços, surge Deus, e mais uma vez sua irreverência em contrariar tudo e todos. Ele escolhe um menino em meio às ovelhas para se tornar o rei de uma nação. Tudo para ensinar ao homem que o essencial é invisível aos olhos, e que o caráter não se mede pela reputação revelada ao povo, e sim pela verdade do coração diante de Deus. Davi, o menor dentre os irmãos, o menos provável de toda a nação, o pastor de ovelhas que ousou reatar a aliança do pastorado divino, homem segundo o coração de Deus, não por ser bom ou melhor, mas sim por entender sua fragilidade
e permitisse o ser encontrado pela bondade do Deus que o escolheu. Castigando as ondas, a escuridão dando fim à luz. São vocês escolhendo a desobediência. Sejam bem-vindas. Aqui são todas as cabeças e uma só sentença. Eu não disse que seria completamente novo? Venham, o desconhecido se tornará o mais íntimo de vocês. Um só corpo, uma só ilusão, uma só morte. O vazio deixado pela ausência da aliança era tão grande que homens em séculos não foram capazes de preenchê-lo. De repente surge um homem dentre as pequenas ensolaradas ruas de Jerusalém. Seu suor quase não se via, pois o sangue que escorria de suas feridas ocultava todo o respirar humano. Em seus ombros muito mais do que madeiras transpassadas, a vergonha e nudez de uma humanidade inteira. Em suas costas, marcas de chibatadas. Na carne dilacerada, quase era capaz de esconder a dor que o levou a tal ato. O cansaço, a dor, a lágrima,
o ser humano dentro dele gritando por socorro, e seus semelhantes, por ignorância, cuspiam em sua face, quando pregado em seu leito de morte, já ofegante e pronto a partir, revelar em uma só frase o que os seus olhos nunca foram capazes de esconder: Pai, perdoa-os, eles não sabem o que fazem. O próprio Deus veio de encontro à sua criação e sofreu em um madeiro para resgatar a aliança de um mundo inteiro. Glória a Deus! Ferido por mim, vergonha se fez, as minhas feridas curou. Não dá pra esquecer, tanto amor constrange o meu coração. Livre, livre, livre hoje sou, livre, livre pra te amar. Tanto amor queimando em mim, eu preciso te dizer: te amo, Jesus. Eu não vou parar de te adorar. Te amo, Jesus. Eu não vou parar de declarar que te amo. Livre, livre, hoje sou livre, livre para te amar. É tanto amor queimando em mim, eu preciso te dizer: te amo, Jesus. Eu não vou parar de te adorar. Te amo, Jesus. Eu não vou parar de declarar. Que é perfeito, a sua imperfeição hoje desaparece. Chega de trair o seu futuro com o seu passado. Eu sou a aliança perfeita, sou o início e o fim. Agora vocês são aliançados em mim. Eu sou o autor da sua vida e hoje reescrevo sua história. Coração
Federal de Missões orgulhosamente apresentam o espetáculo Os Aliançados desde os Séculos. Deus, sua melhor definição, antes de tudo, a matéria que faz a vida, o fundamento. Graças a Deus, vamos dar um forte aplauso ao Senhor Jesus. Muito bem. Graças a Deus. Nós ainda temos muitas coisas boas para compartilhar, para assistir, para ver. Coisas que ainda vão enriquecer a nossa vida, o nosso coração.